queridos Beepers, meu nome é Juliana Plens e sou coordenadora do módulo de psiconcologia. Espero encontrar a todos e a seus familiares bem. Hoje, no Segundos de Conhecimento em Psiconcologia, iniciaremos uma série de vídeos focados na interface entre as alterações de humor, em especial os sintomas depressivos e as doenças oncológicas e seus tratamentos. Começaremos falando um pouco sobre as bases fisiopatológicas comuns entre depressão e câncer. Quando vamos buscar dados na literatura dos números acerca da comorbidade entre câncer e depressão, encontramos uma prevalência de mais de 20% de transtornos depressivos nos pacientes oncológicos, sendo que 2/3 desses pacientes apresentam também sintomas ansiosos importantes. Apesar das altas prevalências, tratam-se de situações comumente negligenciadas. Nessa população, homens e mulheres são igualmente acometidos e pessoas jovens estão em maior risco. Ao contrário do que se imagina, pacientes em terminalidade não têm maior prevalência de transtorno depressivo do que aqueles em outras fases do tratamento oncológico. Fatores como controle da dor inadequado, prognóstico reservado, alteração da imagem corporal importante causada pelo câncer ou pelo seu tratamento, e mesmo alguns tipos de tumor e tratamentos específicos podem estar associados a maior ou menor prevalência de transtornos psiquiátricos nessa população. O não reconhecimento e tratamento adequados dessas condições estão associados a má adesão, aumentos dos custos dos tratamentos oncológicos, prejuízos na qualidade de vida e pior sobrevida dessas pessoas. Mas quais são as bases fisiopatológicas comuns entre o câncer e depressão? Há basicamente 2 caminhos pelos quais pode se explicar o aumento dos quadros depressivos nos doentes oncológicos, e deve-se ter sempre em mente que esses caminhos fazem parte de uma via bidirecional. O primeiro mecanismo é explicado pelo modelo biopsicossocial, em que há contribuição interdependente de fatores biológicos, psicológicos e sociais. Inúmeros estressores aos quais os pacientes são expostos desde o diagnóstico de câncer e que irão ativar o eixo hipotálamo-hipófise-adrenal e o sistema nervoso autonômico contribuem para o aumento das alterações de humor. Deve-se ressaltar que, quanto mais crônicos e intensos forem os estímulos estressores e menos recursos os pacientes tiverem para lidar com essas questões, maior será a chance do desenvolvimento dos transtornos mentais nesta população. Como exemplos de situações estressoras importantes, podem ser citadas as reações psicológicas presentes em certos momentos do tratamento, como ao diagnóstico, início ou mudança de tratamento, descoberta de recidivas e terminalidade. A perda de órgãos e da função sexual, mudança do papel laboral e social, bem como os impactos psicológicos devido a certos efeitos físicos de quimioterápicos convencionais, como náuseas e vômitos, perdas de cabelo, mucosite e neuropatia periférica, também são considerados estressores crônicos, assim como o medo gerado pela má interpretação de certos sintomas somáticos como sendo marcadores de doença grave. Como um segundo mecanismo, mas não menos importante, estão os efeitos neuropsiquiátricos diretos do câncer e do seu tratamento. Sabe-se que os tumores por si só e os tratamentos a ele associados podem constituir situações biológicas diretamente associadas ao aumento de sintomas psíquicos. O tumor de pâncreas, por exemplo, é um tipo de neoplasia muito associada a quadros depressivos, pela mediação por citocinas inflamatórias, em especial a interleucina 6, sendo que cerca de 70% de pacientes com câncer de pâncreas têm quadros depressivos e 50% ansiosos. O câncer de pulmão, por sua vez, tem muita associação com sintomas depressivos associados a síndromes paraneoplásicas. Os tumores de pequenas células de pulmão são relacionados a sintomas depressivos secundários à hiponatremia decorrente da secreção inapropriada do hormônio antidiurético. A hipercalcemia secundária à secreção de paratormônio devido a metástases ósseas, alguns tumores de cabeça e pescoço, mielomas, sarcomas, tumores de pulmão não pequenas células, alguns tumores de mamas, tumores renais e outros tumores ginecológicos, é outra causa de depressão observada em doentes oncológicos. Vale ressaltar ainda que algumas substâncias como corticoides,
alguns quimioterápicos, agentes imunoterápicos e bloqueadores hormonais, bem como cirurgias, estão associados a maiores taxas de depressão nesses doentes. Além disso, alguns tipos de radioterapia, como a realizada na região de cabeça e pescoço e na região pélvica, podem levar ao hipotireoidismo e ao prejuízo da absorção da vitamina B12, respectivamente, estando associadas também a maiores taxas de depressão nesses doentes. Muitas das situações citadas podem sofrer algum tipo de intervenção que reverta os seus efeitos negativos ao paciente. Portanto, o conhecimento acerca desses caminhos por parte do médico que assiste ao doente com câncer e o esclarecimento dessas questões aos nossos pacientes é imprescindível para melhor auxílio na sua recuperação e qualidade de vida. No nosso próximo Segundos de Conhecimento em Psico-Oncologia, falaremos mais aprofundadamente sobre o estresse nos doentes com câncer. Um abraço carinhoso e até breve!